Meus amados, a paz do Senhor Jesus, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal Compartilhando a Bíblia. Meu nome é Moisés Santos, eu sou obreiro na Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério Missão, aqui no estado de Sergipe, na cidade de Aracaju. Jó é uma figura histórica, foi alguém que realmente viveu aqui na Terra, deixou um grande legado. E vários exemplos para a humanidade. Que até hoje nós lemos esse livro. Nós aprendemos bastante quando estamos passando por um sofrimento que nós não compreendemos. Nós lemos esse livro para entendermos que tudo existe um propósito, ainda que nós não estejamos compreendendo, mas existe um propósito e temos que continuar servindo a Deus não somente pelo que Ele nos dá. Mas servir a Deus principalmente pelo que ele é. E tem até um hino maravilhoso que diz, questiona ou adora. E a exemplo do patriarca Jó, ele preferiu adorar, mesmo diante daquela situação onde lamentou pela morte dos seus filhos, lamentou pela morte dos seus funcionários e lamentou também pela perda de todos os seus bens e também lamentou pela a enfermidade que é, foi acometido. Mas, ao invés de questionar, de murmurar, o patriarca, ele preferiu adorar. E esse é um grande exemplo que nós tiramos do livro de Jó. Em meio às lutas, em meio ao caos, nós temos que tirar lições e fortalecer a nossa fé para Adorar o Senhor e dizer: Não sai do ventre da minha mãe, não tornarei para lá. Foi o Senhor quem me deu, foi o Senhor que o tomou. Bendito seja o nome do Senhor. Se é novo aqui no canal, se inscreva, deixe o seu joinha, deixe um comentário por baixo dizendo de onde você está nos acompanhando, de qual cidade, de qual estado, denominação e compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, grupo de WhatsApp. Um forte abraço, um beijo no coração, Deus abençoe.